não fura? Vai, fura. Um deles é verdadeiro, dois não. Aê, achou! Cuidado, hein? Achou! Logo, no segundo, na segunda tentativa ele achou. Parece que o senhor nunca fez isso, né? Você precisa ver no vídeo lá. Ô, seu João, o senhor não sabe tirar casca de coco, não, seu João? Você chegou a ver, não? O facão é perigoso, né? O facão é perigoso, seu João. Aquele primeiro vídeo, aquele vídeo que teve não sei quantos mil lá, aquele que teve bastante curtida lá, sei. Visualização, curtida, foi assim. Daí esses dias atrás, tem um irmão da minha vizinha, que é uma vizinha minha, ele viu lá, ele mora lá em Minas. Daí ele mandou pra ela o link daquele vídeo e falou assim, olha Tata, olha que coisa mais linda, esses porcos, esses negócios, essas coisas, né? Porque ela gosta também, né? Daí ela viu o vídeo, daí depois ela falou pra mim, Kátia do céu, você não acredita o que aconteceu? Só lá, seu João, só lá, aí não sai. O que foi? Sabe aquele vídeo que você mostrou pra mim esse dia? Ai, o meu irmão achou lá em Minas, não sei na onde que ele achou. Tá vendo? E você tava lá. Você tava lá. Eu falei assim, não, eu falei, é um canal que fica no YouTube, as pessoas vão pesquisando, vai osviando, assim, tal. Ai, eu não acredito nisso. Ai, o mundo inteiro vê. Eu falei, o mundo inteiro vê. O irmão dela mandou pra ela. Olha, aqui eu sou o João. Ele tá furando pra tirar a água do coco. Ele tá aprendendo lá mesmo, seu João. São três. Um é falso, dois são falsos, um verdadeiro. Achou, seu João. Já achou o verdadeiro. Achou o verdadeiro, seu João. Só vai ficar bom até o final do ano, só tá bom. Dona Nelly, acho que um é pouco, hein? Nesse calor, uns 10 banhos. O pai vinha entrar primeiro, porque eu não fui. Vocês faziam dois banheiros aqui em casa. Dois? Cada um, porque cada um entra no banheiro e esquece da vida. Bem, abre aí. Mas o certo não era ter dois furos, pra um sair o ar? Pra tirar o ar, né? Mas Deus fez assim, né? Certo. Aí não fura, aí você não consegue. O certo é, né? Dá pra mim ali, pra mim filmar aquela mandioca cozinhando. Vou mostrar pra vocês aqui agora, passou gente. A mandioca pra cá. A mandioca está cozinhando. Olha aqui. Vou fazer uma sopa um pouquinho da noite. Sopa pra comer com carne de porco. Pela cor dela aqui, é uma cedas boa mesmo, hein? João vai acender novamente o fogão a lenha para a gente aproveitar e tirar a casca do coco. Não tô enfiando a cabeça dentro do fogo, não. Soprando só. Isso aqui, ó. Pequeno. Ah, agora já foi, preta. Agora já foi. Não lembrou, né? Uma sopradinha agora que o senhor der já pega fogo, seu João. Agora já pega fogo, olha lá. Muito bem, você tem experiência de fogo, isso. Tá fogo, hein? Bom, inscrita do canal, você que falou que o seu João poderia machucar o dedo com o facão. Nós agora estamos utilizando aqui um outro sistema que nós aprendemos no YouTube. Aqui tá seu João. Aí o seu João tá aqui, ó. Deixa eu. Aí, seu João aí, ó. Ele falou, agora dessa vez se funcionar.
Meu dedo não vai mais sofrer nenhum problema. E a Madalena tá ali. Olha lá a Madalena lá, colocando fogo no coco. Amolecendo a peça, é isso por acaso? Acho que eu tô queimando demais, viu? Não, vai até ele rachar. Vamos fazer o teste. Alguém fez e deu certo. Será que não tá bom? Acho que não, ele não instalou. Instalar. Nossa, mas tá muito grande o fogo. A paciência da dona Madalena ali, ó. A paciência. Tô com sono. Tá com sono? Vai dormir, ué. Já tem cama lá em seu bairro. Tem uma cama lá sem arrumar. Acho que tá bom, sim. Vamos fazer o teste agora. Esperar esfriar pra depois bater. Tira daí, então. Centrífuga não era melhor? Tem a centrífuga. Compensa? Compensa. Eu não tenho centrífuga. Eu tinha, mas a minha quebrou. Nós temos um e não trouxemos, né, nega? Eu não sei usar aquele negócio que rala nela, será que é? Não sei, eu só uso. Mas deixa de ser sítio. Isso é verdade. Deixa ela fazer isso aí mesmo. Deixa de ser sítio mesmo. Se botar na centrífuga, deixa de ser roça. Deixa de ser roça. Porque a gente vai lá. Só ver as casas, né? É. Então fica só. Ah, mas é só pro. É entre o país e o GH1. Viu? GH1, ou BL1, é assim. O canal é só filmar ralando um pouquinho e depois faz o centrífuga. Não, mas não é GH, não. Bom, isso é verdade, não. É também, né? É verdade mesmo. Tem o CAI, que é verdade. Não tem nem pensado. Tem a pista da FAI aqui atrás da FAI. Ele fica bem entre o meio, assim, ó. Você tá fazendo ele queimando açúcar para dar cor no quebra-queixo. Quebra-queixo. Quantas xícaras de açúcar? Duas xícaras de açúcar. Thank you.
água. E quanto tempo vai deixar aí, dona Nelly? Não, já posso pôr mais o açúcar agora e já colocar o coco. Ah, sim. Deixa eu pegar mais o açúcar. Tem açúcar aqui, dona Nelly. Tem? Tem. Acho que vai ficar muito preciso. O que você tá achando? É, né? É porque tem bastante coco, né? Tem. Será que tem tacho maior? Não tenho, eu ia trazer da igreja, esqueci. Dona Nelly, por quanto tempo vai ter que mexer até derreter o açúcar? É, mais ou menos até derreter o açúcar. Vocês não sabem o cheiro bom que isso aqui está exalando. Então o segredo está nisso daí. Não mexer. Não pode mexer. O potássio está muito pequeno. É, a senhora falou aquela vez, eu não fui ainda na Paula Souza, que é uma rua que está em São Paulo, onde vende esse tachão grande. É o tacho e o fogareiro já, Cícero. O tacho está custando 150. Ah, é? Mas é bem grande. É, tem quanto maior, mais. Tem um fogão aqui em Limeira já com tacho, custa R$170. Mas o tacho é grande também? Não, não é. É um pouco maior do que esse daí. Então lá pagaria mais em conta. Bate nela agora. Mudar pra outra agora tá esquentado. Joga o limão aqui, Fernanda, agora. Adiciona o limão. Oh, que coisa boa, hein? Adiciona o limão. Não pula, não? Não. Está sendo adicionado o caldo do limão. Aí ele já sofreu uma diferença ali, ó, que beleza. É. Não tem dentro? Capivara. Capivara que pegou ele. Aí o segredo tá aí, né? Nessa mexidinha aí, né? É, na mexida de cruz. Não pode mexer rodando. Isso é de volta, de cruz assim, ó. Para esquerda, direita e para cima e para baixo, na sua direção norte-sul, vai. Thank you.
fazer o quebra-queixo, ou seja, movimento em cruz. Para frente, para trás, direita, esquerda, esquerda, direita, para frente, para trás. Não pode mexer virando. Esse é o segredo para fazer um bom quebra-queixo. E a Madalena está aqui hoje só no fogão, gente. Ó, já fez o almoço, agora botou um cata-uva na cabeça ali branquinho. E está fazendo junto com a dona Nelly um quebra-queixo. Eu pego ali, Madalena, ó. Pego ali. Ô, Fernanda, vem achar uma forma pra pôr esse daí. Já tá bom, já tirei. Oi, tudo bem? E aí, Fernanda? Tudo bem com você? Entra aqui. Que lá tá bom já, dona Nelly? Esse ponto. Ele lá tá tela, mas ele daí pô, vai firmando mais. Deixa eu passar pra lá então. Se deixar ficar muito duro, depois ninguém toca. Fica com puxa-puxa. Ponto de puxa mesmo? Não, forma de alumínio. Então tem que ficar nessa consistência, dona Nelly? É. Olha lá. Consistência de puxa-puxa. É, de puxa-puxa. Se endurecer demais, ela falou que ninguém consegue comer, né? Ninguém consegue tirar da forma pra comer. Ah, não tira da forma pra comer. Daí quebra mesmo. Daí quebra mesmo. Aí quebra o queixo. Essa é a consistência que tem que ficar. Esse doce sai ou não sai? Para depois, quando ele endurecer, você poder tirar da forma e vender ou comer, né? Para quem trabalha com vendas, vai vender. Quer que eu vou mexer um pouco? Vai 15 anos já. Daí depois eu namorava um moço em Lacemapos, daí eu vi ele lá em Lacemapos uma vez. Isso dá trabalho de fazer, né? Dá trabalho. Cocada, não é? Esparrama, quebra-queixo. A cocada... Essa é aquela que fica puxando, né? É, a cocada nós já fizemos já. Isso aqui é pedido de um inscrito, você acredita? Tá. Isso aqui é pedido de um inscrito do canal. Aí a dona Nery, por graça de Deus, sabe fazer os dois. A cocada dela tá batendo, é recorde de visualização. Dona Nelly, ó. É mesmo? Deixa eu ver. Pegou a cocada aquele dia, deu um show. Agora, nossa, tá bom, hein? Tá comendo, é quebra-queixo aqui. Nossa, tá demais. Divino. Como você chama? Alisando pra ficar bem. Ela tá tentando, pessoal, arrumar, mas na realidade ela já tirou o dela, não viu? Tá tapando buraco, a operação tapa buraco. Tá disfarçando. Olha que bonitinho ó, fica. Olha a cara dela. Olha a cara. Tem que achar uma vasilha primeiro, né? É, pega um prato. Eu comprei 3 carretas de abóbora. Tá. Agora vai indo, tá? Acho que assim for agora. Se eu gostar de hoje, não pode reclamar. Tchau, tchau, Zé. Tchau, dona.
Margarete. Tchau, Fernanda. Tchau. Fica com Deus. Vamos no Jardim Glória. Ah, perto do Salega. Com Deus. Fez o lado lá. Deu? Vamos lá. A Madalena Comilona. Tchau. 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 Formigão. Aqui. A cabeça por aqui. Olha, foi essa que tá fazendo cerveja pra você. O negócio tá fazendo cerveja pra você. Que delícia. Tchau, Fê. Tchau, tia. Então, Fê, fala comigo, então. Mando lá. Tá? Mãe, é Vera. O Circe provando ali, ó. Vera? Não sei. Oi. Em cima da montanha. Só que é pequenininho, disse que deu uma melhorada. Quem tá falando? Meu Deus, quem fala? Bom, gente, é o seguinte, eu tô comendo na xícara porque ele ainda está endurecendo, ele tá quente morno, ainda. Né? O meu já tá morno. Mas uma vez que ele esfriar, aí tem que tirar com espátula. Até pra vocês terem uma noção, né? Baba, gente, baba, ó. Ó, baba. Dona Nelly, a filha dela. O Kátia que fizeram e a Madalena ajudou e eu fui lá fazer uma média. Uhum. Você foi lá filmar, né, Cícero? É. Só filmar.